amigo Rogério. É, dando uma forcinha aí, ó. É. Botando uma porta nova na nossa casa. E tá ficando bonito. A porta tá ficando maravilhosa. Muito bem colocada. É o carioca que entende de tudo. Elétrica, assenta a porta, tubulação de água, faz tudo. Veio pra passear, acabou vindo trabalhar. Esse é o nosso amigo Rogério, ó. Aí eu aqui. Aí a Alessandrinha também querendo Oi, aparecer gente. Na foto aí, ó. Oi, gente. Olha, olha, o Rogério é maravilhoso. Ele veio passear e agora tá trabalhando. Só ele mesmo, viu? Isso é uma bênção de Deus. Que Deus dê muita saúde pra ele. Oh, e que bom. Ele venha sempre aqui. Deus vai dar muita saúde. Mas da próxima vez não pra trabalhar, né, Alexandre? É, também pra passear, né? É. Não, não, tá, eu gosto de trabalhar. Ele vai ficar parado, não é possível, não. É isso aí, Rogério. Agora vamos lá pra dentro. É? Vai fazer o outro lado, Rogério? É, depois a gente fazer o acabamento aí. Certo. Vamos nessa então, Rogério. Ô, Rogério, espera um pouquinho aí que eu vou dar força pra você se transportar o material, falou? Falou, valeu. Fala. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Oi, gente. Rogério, tá gravando? Olha lá, eu tô filmando o Rogério que tá trabalhando. Tá botando a porta. Ele é o esposo da Ana Padovani, que vieram do Rio de Janeiro, gente, ó. Que belezinha, eles vieram passear e tá trabalhando. Esse é o Rogério. Deus te abençoe, Rogério. Te dê muita saúde a você e a todos que colaborou com essa benção dessa casa. Porque essa casa não é só minha, gente. Essa casa é de vocês também. Quando vocês quiserem passear, a Ana Padovani já veio, o Rogério. Quando vocês quiserem, os outros que estiver lá do outro lado do mundo também quiser vir, pode vir, que a gente vai receber de braços abertos, igual recebe a Ana Padovani. Mas o Rogério, tá bom, gente? Olha... Tá, que lindo tá ficando essa casa. Isso aqui é uma benção de Deus, é o cantinho do céu. Olha lá, ó. Fica com inveja, não. É. Só é vir. Só é vir. Agora eu vou filmar. Olha ali a Ana, gente. Olha a Ana. Vai ter uma maior alegria com a Alexandrina. Olha lá o Valdomir. Olha, vou... recebe a gente muito bem. Ah, a gente vê que vocês vão amar. É o. Beijo. Olha lá, Valdomir. Manda um beijo pro seu fã. Pros fãs do YouTube, que dá essa força pra gente. Esse alimento pra sobrevivência. Pra vocês, muito obrigado. Olha lá. Tá filmando. Tá filmando. Tá filmando, Valdomiro? Não, quem tá filmando é Alexandrina. Verdade. Eu que tô filmando, gente, agora de tarde. Ó, eu sou cozinheira e também tá vendo, eu filmo. Você tá vendo o chão? Alexandrina, agora você é negrafista agora. Vai fumar a boca do Valdomiro. Olha lá o Rogério lá. Ó. Ele tá sentando a porta. Ó, gente, tá ficando linda pra esperar vocês. Esperar vocês todos aqui. Quem quiser vir, seja bem-vindo a esse. Quem quiser vir, seja bem-vindo a esse cantinho do céu. Aqui é o cantinho do céu. É uma delícia pra dormir, uma delícia pra acordar. Aqui é uma delícia pra dormir, uma delícia pra acordar, né? Assim? Você não acordar, a galinha já acorda. Olha o ar aqui é ar-condicionado natural. Natural. Agora. Só pegar o verdinho mesmo. Tá, eu vou filmar lá fora. Vou filmar lá fora um pouquinho. Agora eu vou mostrar a vocês essa vista linda que tem aqui fora. Aqui tá minhas plantas. Ai, ai.
Aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês também. Ana Padovani. É, não. A galinha, eu ganhei uma galinha da... Como é que é o nome dela, Valdomiro? Ah, do nosso vizinho aqui. Não, não, a galinha foi... Ah, da... Lindalva. Lindalva. É, Lindalva comprou. Deixa eu explicar a situação. Isso. Ó, gente, ela comprou a galinha, vocês estão vendo aí. E o seguinte, a gente não teve coragem de matar a galinha, porque a galinha é muito bonita. Diz que é muito boa para tirar a raça. Então a gente não matou a galinha. A gente não quer matar a galinha. Ele vai botar ela para criar, para produzir. É. Valeu? Vai lá. Obrigado, Lindalva. Você não agradeceu a Lindalva, Valdomiro. É. A moça que deu a galinha. Foi a Lindalva que deu a galinha para nós. É. Então, falou. Lindalva. Brava. Ah. Lá vai, gente. Valdomiro vai trabalhar agora. Vai trabalhar, Valdomiro. Eu vou filmar a casinha da galinha que você fez aqui. Lá vai. Só não possa cair aqui. Ó, Deus me livre. Cadê a galinha? Até que eu seguro pra você, pra mim te mostrar. Quer filmar você mostrando a galinha? Olha lá. Ela tá ali? É... Tamo aqui, Ana. Peraí. Olha lá a galinha. A galinha tá ali na casinha linda que o Valdomiro fez. Mas a gente não vai criar só essa. A gente vai criar mais galinha. Aí, Alexandrina, é. Mostra aí a galinha. Aqui, ó, Alexandrina essa mostrando galinha, a galinha, a história da galinha. A galinha, ela comprou pra matar, mas depois a gente ficou com dó de matar ela, daí a gente tá aqui com ela. Mas a gente vai trazer mais galinha pra aqui. Vai, essa galinha aqui vai produzir e a gente vai criar mais galinha. E aqui é a vista linda que vocês estão vendo. Tem aqui as plantas e tem... mais coisa. Olha que montanha linda. Oi, lá atrás. Olha, Alexandrina, mora muito bem. Ai, que lugar lindo. Ai, que felicidade de estar aqui. Vou arrumar meus abertos. Aqui, ó. Valdomiro plantou milho ontem. E aqui é o pé de... Uns falam que é pinho, outros falam que é o quê? Não, isso aqui é a timóia. A timóia. Eu acho que é a timóia. Entendeu? É a timóia. Daqui, ontem a gente já comeu uma timóia daqui. Aqui, como é que é a fruta? Olha, né? Eles falam que é a timóia. É. Olha lá. Viu, gente? Agora eu tô mandando um abraço para todos vocês do YouTube. E os que estão ligando e não estão com sinal. Ligando e tá sem sinal aqui hoje, não sei porquê. Tô mandando um abraço para todos vocês do YouTube. Todos vocês que ligam para mim, que Deus abençoe a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos que me ajudou, que está me ajudando com essa benção a arrumar a casa, que Deus abençoe a cada um de vocês, viu, gente? Fico muito feliz e muito grato por vocês existir. Que Deus dê saúde a cada um de vocês, tá bom, gente? Hoje eu vou mandar um abraço assim, um abraço para todos vocês que me assistem. E um abraço para aqueles que estão colaborando também. Aqueles que estão colaborando e os que vão colaborar. Que Deus abençoe muito, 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 muito. Agora toma, para você filmar onde você tem vontade de filmar. Deixa eu ver aqui. É aqui agora. Eu vou estar mostrando o resto aqui. Pezinho de limão carregado. Olha o pezinho de limão carregado. Nossa, muito delícia. Essa é a benção da chácara que nós compramos. Ó. Entendeu? Mais uma vez eu tô mostrando pra vocês. Já tá tudo bem limpinho, que o Valdomiro tá limpando tudo. Ai, mostra a montanha, coisa mais linda. Olha lá a montanha. Lá é da cozinha da Alexandrina. De frente da cozinha tem essa montanha, gente. Olha. Ver essa paisagem linda. É. Olha aqui, a Ana adorou, né, Ana? Ai, amei. Tô muito contente de estar aqui na casa da Alexandrina. Olha lá, ó, gente. Fui na primeira, agora tô aqui na segunda. É. Agora na dela mesmo. Muito bom. Que Deus te abençoe, Ana. Ai, eu fico que você feliz. Venha mais vezes. Amém. E a vocês também que quiser vir, pode vir, que as portas vão estar abertas para vocês. A gente vai estar aqui. De cajamanga. Ontem eu já plantei cajamanga ali que a Ana trouxe. Cadê ele? Quem? Ele é ali. Ah, lá. Olha lá ele. É, lá embaixo. Lá embaixo tá o cajamanga. Vou descer ali para mostrar para eles o que é cajamanga. É, o que é cajamanga.
Esse aqui é o cajamanga, ó, que a Ana mais o Rogério trouxe. Ó. Quem vier pra cá que tiver muda de fruta, ou então se vocês quiserem me trazer um pé de coco, Anã, pode passar. Pode trazer que eu vou ficar bem grata. Bem feliz se vocês me trouxerem uma muda de coco. Um pé de coco, Anã. Ó, tem goiabeira, tá cheio. Daí eu vou estar plantando aqui. Tá vendo? Olha lá, ó. E um pé de... Eu também tô precisando aqui de plantar também. Um pé de jabuticaba. Isso, quem tiver em casa uma muda de jabuticaba, pode me dar que eu aceito. E pode vir comer quando tiver. É, e pode vir comer quando tiver jabuticaba, tá bom, gente? Ali é um pé de... mexerica que tá cheio, tá bom? Ó, lá vai a Ana. Oi, Alexandrina. Oi, Ana. Linda. Lá vai a Ana, gente. Ah, tá muito bom aqui, gente. Tá muito. É montanha, né? A volta, né? Uhum. Lá também. É. Bonito. Aqui tem bananeira, ó. Olha que fresquinho que tá. Olha que fresquinho que tá. Nossa. Olha como é que o vento tá, ó. É, ó. Ó. É. Olha, Valdomiro. Ei, Valdomiro. Olha lá. O Valdomiro sumiu de novo. Olha lá, outra. Ali tem outra montanha, gente, ó. É muito gostoso aqui. Muito gostoso aqui. Aqui é o cantinho do céu. É mesmo. Agora eu vou desligar, porque eu acho que ela tá... Tá muito grande, né? É.